I was running the risk of becoming too clear-headed. Você vai morrer! Tá com medo, cuzão? Tá acontecendo aqui, caralho? Eu não vou falar de novo. Cala a porra da boca. Não, por favor! Porra da você tá. Por favor, me deixa embora! Eu tenho um filho pra criar! Globo arrombado. Você tá morto, porra! Você tá aqui, caralho! Aí, eu não vou falar de novo. Cala a porra da tua boca. Eu faço o que você quiser, por favor, não me mata! Eu tô te implorando! It was Monday afternoon, and I'd already been thrown out of a party, gone to a strip club, and got into a bar fight. This latest midlife crisis was certainly ticking all the boxes. I was walking into another not-so-welcome party. These hoods didn't look like Commando Sombra. Not that I was gonna get picky. This was clearly their turf, and I'd just shot up their favorite skin joint. Saiu daqui!
I was getting nowhere fast. The cold turkey was messing with me, like I was looking through another man's eyes. I needed to focus.
this was gonna be a safe medical detox. There was no need to announce my arrival in that part of town. I'd drawn more than enough attention already. Tá faltando uma loira gelada. Você falou que ia buscar, pô. Vai tomando seu cu, rapaz. Vai buscar cerveja você. Que porra, sei lá, falando mataria sua mãe por uma trouxa de maconha. Armas em posição. Atirem pra matar. Ele tá aqui, caralho! Acorda! Vai! Viado! Você não acerta nada, caralho!